guys, everybody. How are you? Are you okay? I hope you're okay. Então a gente vai dar hoje continuidade ao assunto que a gente deu na última aula, beleza? Que é o verbo be, na terceira pessoa, ok? Pessoal, lembrem-se que a aula de hoje é uma aula de correção de exercícios. Então é muito importante que vocês tenham feito os exercícios, porque na hora que a gente faz o exercício que a gente vê, se a gente tem dúvida, ou onde a gente está tateando, onde a gente já está realmente, né, dominando o conteúdo. E quem tiver alguma dúvida, pode mandar lá no chat aí do vídeo, que a Sabrina vai estar respondendo, beleza? Let's move on. Qual a página que a gente vai começar? Página 24 do LIP. Ok? So, verb be, he, she, it. Ok? Number one. We use the verb be to introduce people and to talk about them. Take a look at this sentence and circle the correct form to complete the explanations. A gente fez esse exercício na última aula, mas a gente pode, né, continuar. Vamos lá, a gente tem duas frases aqui. Will Smith is one of the biggest names in Hollywood and Jada Pinkett isn't far behind. Na letra A, ele pergunta, for a man or a boy? Lembra, ele está falando sobre um homem ou um garoto, um rapaz. Qual é o pronome que a gente usa? He, ok? Use is ou are in affirmative sentence and isn't ou aren't in negative sentence. Lembra, quando eu estou trabalhando com um presente simples e eu estou usando o verbo to be, a única pessoa que vai mudar, né, que altera lá, além do I, é a terceira pessoa do singular. He, she, it. Então, he, use, is. In affirmative sentence. E nas negativas vai ficar como? Isn't. Lembra que na negativa eu preciso apenas acrescentar o not. Nesse caso aqui é uma contração. O is contraído com o not. Beleza? In the letter B, for a woman or a girl, she use is or are in affirmative sentence and isn't or aren't in negative sentence. É o mesmo caso. Quando eu uso o pronome she, eu estou relacionando a alguma coisa do feminino, né? Está só no singular, porque senão seria elas, ok? Então, como está no singular e está na terceira pessoa do singular, qual é o verbo to be que a gente usa com she? Na afirmativa é o is. E na negativa a gente só acrescenta o not. Ou na forma contraída fica isn't, ok? Oh. Is, isn't, is, isn't. É a mesma pessoa do sujeito, pessoal. Então, usa o mesmo verbo. Ok? Pode subir. We do have the eraser, the rubber here. Number two, complete the chart. Né? A gente tem que completar aqui o quadro de informações. Nós temos aqui três formas. Affirmative, negative, questions. Ok? So, affirmative. Aqui nós temos aqui a forma contraída, né? He's a singer. Ele é um cantor. Então, como é que ficaria esse verbo to be sem estar na contração, né? Ficaria o quê? Is. Ok? No outro caso, she's my cousin. Ela é minha prima. E it's a dog. É um cachorro. Okay? Ou é um cachorro? Vamos lá, negatives. He isn't or is not an athlete. She, ele está perguntando aqui a forma contraída. Como que eu sei? Porque no meu exemplo lá de cima que ele usou como modelo, entre parênteses vem a forma total, completa. Ok? Então, qual é a contração na negativa de is not? Isn't. So, she isn't my sister. Mesma coisa aqui embaixo. It isn't a cat. No caso, ele já me deu a contração, ele pede a forma completa, já me deu o verbo. Então, falta o quê para ser uma negative? O próprio not, ok? Depois a gente vem com questions and short answers. Matheus, o que são short answers? São respostas curtas, que a gente não precisa colocar toda a frase da pergunta, entendeu? A gente consegue responder com yes ou no, ok? Nesse caso aqui, Serena, né? Que temos aqui a blank e a musician. Aqui está perguntando, ele é um músico? Aqui a gente pode
responder sim, ele é, ou não, ele não é. Aqui nesse caso, qual, como é que é a forma, a estrutura de uma pergunta do verbo to be, né? Na sua forma elementar. Fica o verbo to be, o sujeito e o complemento. Ok? Então, nesse caso aqui, qual é o sujeito? He, ele. Qual é o verbo to be que eu uso com o he? É o is. O is vai lá para frente como a primeira palavra da frase, ok? E na resposta, na short answer, eu só preciso colocar yes ou no, o sujeito e o verbo to be. Nesse caso aqui, qual é o sujeito? He. Então, yes, he is. E na negativa, no, he isn't, ok? Ele é um músico? Sim, ele é. E não, ele não é, ok? Muito bem, pessoal. No segundo exemplo, ele já traz para mim o verbo to be lá no começo da frase, me indicando que é uma pergunta. Agora, eu não sei qual é a pessoa, né? Eu sei qual é a pessoa do sujeito, porque ele trouxe i, mas eu não sei qual é o pronome que ele escolheu. Então, eu venho lá na resposta. Se a minha resposta traz she, o she também vai estar lá na pergunta, ok? Então, como o Matheus falou, a estrutura de uma pergunta, ela vem com o verbo to be, depois com o sujeito, e aí vem o complemento. Eu já tenho o verbo to be, preciso do meu sujeito, que é she. Is she American? Yes, she is. Oh, no, she isn't. Não, ela não é. Lembra que aqui eu também posso colocar she is not. Ok? Dá no mesmo, a mesma coisa. Então, sim, ela é. Não, ela não é. Ok? E o último exemplo, is it free? Aqui ele traz toda a estrutura da frase na interrogativa, é na pergunta completa, né? Ele traz a pergunta já feita. Is it free? Então, tem verb to be, o meu sujeito e o meu complemento. A resposta, yes, it is. Mesmo caso. E no, it isn't. Então, isso é de graça? Sim, isso é. Ou não, isso não é. Ok? Short answers. Perguntas que eu posso responder com yes ou no. E apenas assim, isso é, não, isso não é. Não preciso complementar, não preciso dar informações sobre a pergunta, ok? Can move to your turn. Sasa. Is there any questions? Are there any questions? Tem alguma dúvida, galera? Pode colocar aí no chatzinho aí, ok? Now we're gonna make the your turn. Vamos fazer agora essa parte aqui do livro, tá? Number one, we order the word to make sentence. Vamos organizar as palavras para fazer frases. Ok? Isso é aquela típica questão de prova. Letter A, you have brother, my, his e Patrick. Ok? Nós podemos escrever essa frase de dois jeitos. Como colocando o Patrick como o sujeito e o my brother como complemento. Ou como my brother como sujeito e o Patrick como complemento, ok? Nesse caso aqui, vamos colocar o Patrick como sujeito. Patrick. Você já tem um sujeito, qual é a seguinte palavra? É o verbo be. Então, Patrick is. Patrick is o quê? Patrick é o quê? Patrick is my brother. Ok? Patrick is my brother. Easy, right? Então, qual seria a outra forma de fazer isso aqui? My brother. Eu vou colocar o my brother como sujeito. Is Patrick. Tá? Se eu for de cá pra cá, tá certo. E voltando também estaria certo. My brother is Patrick também estaria certo. Ok? Letter B. O que eu tenho? Já começo com not, fish, is, eat, a, e aqui ele me dá um dot, né? Eu sei que é um final, é uma ou uma frase afirmativa ou uma frase negativa, tá? Não estou trabalhando com uma pergunta. Só que ele me dá um not, então eu sei que é uma frase na negativa. Lembra que o not que me indica se a frase está na negativa. Então, beleza, numa frase negativa, eu vou começar por quem? Pelo sujeito, da mesma forma. Aqui, quem poderia ser sujeito? It, right? It. It, beleza. Depois vem o verbo to be. It is. Depois do is, se eu tenho not, eu vou trazer ele para cá para me dizer que é uma forma
negativa dessa sentença, tá bom? It is not a fish. Lembra que eu uso o a para quando eu estou trabalhando com uma unidade só. Então, isso não é um peixe, ok? Lembrando que it is not poderia também ser isn't, ok? A mesma coisa, a mesma função, mesmo significado. Letter C, we have my, this, grandmother is an adult. Então, a gente já sabe que é uma afirmativa, porque não tem nenhum indicativo de negativo, não tem a palavra not. E não é uma interrogativa, porque nós temos aqui um ponto final, ok? E sabemos que na interrogativa nós usamos a question mark. Ok, primeiro que a gente tem que identificar qual é o sujeito, ok? Qual seria o sujeito dessa frase? Ele está indicando quem é a minha avó. Então, nós temos aqui, this is my grandmother, ok? Esta é minha avó. Yes, it is. And letter D, let's see again. Vamos lá, o que, que a gente tem? Is, meu verbo to be. And, mesma coisa do I, eu sei que é uma pessoa só, uma unidade só. She, sujeito, actress, que é o que especifica o sujeito, né? Então, eu sei que vai vir como complemento. Só que aqui eu trago um question mark. Então, eu sei que é uma pergunta. Numa pergunta, muda um pouco a estrutura, não é? Eu não começo mais com o sujeito. Eu vou começar com o próprio verbo to be. Então, is vai vir na frente. Is. Depois do verbo to be, vai vir o meu sujeito. No caso, is she an actress? E o meu question mark. Ela é uma atriz, ok? Então, vamos lá. Verbo to be, sujeito, complemento, ok? É o que significa que é uma frase na interrogativa, beleza? Number two, match questions and answers. Nós temos que relacionar, né? A pergunta com a resposta, ok? First of all, the letter A, we have, who is she? Who is she? Quem é ela? Então, se eu tenho uma pergunta que está perguntando quem é ela, a resposta tem que ser, ela é tal pessoa, não é? Porque como eu estou usando esse sujeito na pergunta, normalmente o sujeito da pergunta vem na resposta, mas temos, a gente vai ver alguns casos aí que não acontece. Então, nesse caso, a gente tem que procurar o quê? Qual é a frase que está relacionando o sujeito no feminino, ok? Quando se trata de uma pessoa. Aqui está falando, yes, it is. It is não é o mesmo sujeito, ok? He isn't. He não é o mesmo sujeito. He também não. Aqui, nós temos aqui, who is she? She is my aunt. Combina? Combina. Estou perguntando, quem é ela? Ela é minha tia. Ok? Então, aqui, letter A. Lembrando, pessoal, que a gente tem as perguntas que tem que dar, a gente precisa na nossa resposta trazer mais informações ou não. No caso da letra A, a gente precisa dar uma informação sobre ela, né? Who is she? Quem é ela? Posso responder? Yes, she is. A gente não pode usar short answer nesse caso, né? É um caso de complete answers, ok? Como a gente põe lá na prova às vezes. Sim. Give complete answers. Dê respostas completas. A gente quer que tragam informações pra gente, ok? Vamos lá, mesmo caso da letter B. Where is your father from? Da onde que é o seu pai? De onde seu pai veio? Não é? Nesse caso, eu consigo responder com yes ou no? Não, preciso trazer também informações. Então, eu já sei que as yes ou no já não vão servir para mim, ok? E o meu sujeito é father. Father é um rapaz, né? Um homem, um cara. Então, vai ser he, right? Vamos às opções com he. He is from Italy and he is my grandfather, Samuel. Então, ele é da Itália, ele veio da Itália. Ou ele é o meu avô, Samuel. Nesse caso, fica
fácil pra gente aqui, que a letra B é he's from Italy. Where is your father from? He's from Italy. Ok? Letter C, is it a poodle? É um poodle? Aquela raça de cachorro? Nós temos aqui qual é o sujeito? It, que a gente usa na terceira pessoa para coisas, objetos, lugares, né? Então, a gente vai o quê? Procurar qual é o it, qual é o sujeito aqui nessas respostas. He? Não. It? Pode ser. Is? No. So, a primeira. Yes, it is. É um poodle? Sim, é. O nome dele é Silk. Its name is Silk. Combina? Combina. Mas vamos ver se esse aqui também combina, que também é o sujeito it. Yes, it is. Sim, é um poodle. Come in. Entra aí. Combina? Não combina. Então, qual é a letra C? Letra C. C. Letter D. Who is he? Então, who is he? Outra pergunta que eu não consigo responder usando uma short answer. Preciso de uma complete answer now, ok? Who is he? Quem é ele? Eu preciso trazer essa resposta com mais informações. Então, eu já sei que no, he isn't, não vai ser uma resposta. Yes, it is, também não. E aí eu tenho, yeah, he's my grandfather, Samuel, ok? Por que eu sei que é esse aqui? Olha o meu sujeito. He, ok? Aqui eu também tenho he. Não pode ser uma short answer. Então, por eliminação, eu já vi que a resposta da letra D, who is he? He is my grandfather, Samuel. Então, ele é o meu avô, Samuel. Ok? Letter E. Is your cousin Brazilian? Seu primo ou sua prima é brasileiro, né? E lembrando que cousin pode ser tanto para feminino e tanto para masculino, ok? Is your cousin Brazilian? Nós aqui só temos mais duas respostas, né? Ele está perguntando, seu primo é brasileiro? Posso fazer uma short answer nesse caso? Posso. Né? Seu primo é brasileiro? Sim, ele é. Seu primo é brasileiro? Não, ele não é. Acabou. Mas nesse caso aqui, ele pode complementar quando for uma negativa, né? No, he isn't. Não é brasileiro. Ele é de onde? He's Argentina, ok? Ele é argentino. Letter. E na última, is it room 5? Esse é o quarto, né? A sala número 5. Yes, it is. Ele poderia parar aqui, pessoal? Poderia, tá respondida, né? Na pergunta. Mas ele trouxe um complemento, né? Tipo, ah, come in, entra aí, né? Tipo, ah, é aqui mesmo, vem cá. Então, letter F. Yes, it is. Come in. Ok? Então, dica. Procurem sempre pelo sujeito. Se o sujeito for she, he, it, bem provavelmente ele vai estar de volta na sua resposta, tá bom? E veja se é uma resposta que você responde ela com uma short answer, usando yes ou no, ou se você precisa trazer mais informações numa complete answer para, né, responder essa pergunta de uma maneira... Ok. Mais completa, né? Correta. Bom. Any doubts? Tá. Alguma dúvida aí? Are they complaining about something? Sasa, are they complaining about something? Not really. Let's go, Sasa. We still have some exercises, really? Aqui a gente só tem uma revisão, né? A gente já falou em todas as aulas, né? Nós temos aqui o sujeito, verbo to be e o complemento. Mas, gente, é muito importante, tá? Sim, o verbo to be... Não estou reclamando, não. Vocês têm que aprender. Se vocês não aprendem o verbo to be no simple present, vocês depois não aprendem nenhum tempo verbal. Exatamente. Então, levem a sério. Focando, até... É bem importante. É. Então, nós temos aqui affirmative sentence e negative sentence, ok? The affirmative sentence.
Nós temos o verbo be no seu elementar, não temos nenhuma adicional nele, ele fica lá direitinho depois do sujeito e entra o complemento. Normal. Então nós temos aqui o sujeito, o verbo e o complemento. Sujeito, verbo be e complemento. Por que nós temos três verbos be? Porque nós temos três denominações de sujeito, ok? Quando que a gente usa o I am? Só com I, ok? I am, eu sou ou eu estou. You, lembrando que you pode ser tanto no singular quanto no plural, você ou vocês, ok? Professor, modifica se eu falo você é ou vocês são na forma de escrever ou na forma de falar? Não. Sempre vai ser you are, ok? Estou falando só no sujeito com o complemento, só o sujeito e o verbo be, sem o complemento. Porque como a gente vai descobrir se está no singular ou no plural? No complemento, ok? In, she, it, sempre a gente vai usar o quê? Is, igual a gente viu agora. And we, they, are, ok? Então, beleza, pessoal? Ok? Here. Negative sentence. Não muda muita coisa. A gente só acrescenta a palavra not. Lembrando que pode ser dessa forma, contraída. Ou pode... I do have... Just realized that I have a blue one on my backpack too. Pode ser dessa forma, contraída, ou não. A forma vai ser a mesma, a ordem vai ser a mesma, ok, pessoal? E o significado também. Então, I. Eu só posso usar am. Posso. É a única conjugação do verbo to be disponível para I, para essa pessoa do sujeito. Então, I não vou contrair, ok? Eu posso contrair like this. I'm not. Eu não sou, mas eu não posso fazer isso aqui. Não existe, né? Sei fica lá. Fica bem feio. Que nem dá pra entender como é que faria, não. Né? Não tem, não. Não tem, não mesmo. Não então, existe. Caso eu queira contrair a primeira pessoa do singular, I'm not, ok? Não contraio o verbo to be com o not. Mesma coisa, she. She eu só posso usar com is, se eu tô trabalhando no presente. Então, she isn't. You... We, they aren't, ok? Fez um drift ali, ó. Fez um. Fingiu que foi e voltou. Então, you aren't, we aren't, they aren't. Mesma coisa de are not, né? Não muda, não. A regra é a mesma. E o complemento, tá vendo que ele não precisa se abalar, ele não muda? Se aqui fosse uma pessoa só que estivesse online ou não estivesse online. Ou mais de uma pessoa, a gente ia escrever da mesma forma também, ok? Contexto que vai indicar se eu estou trabalhando no plural ou no singular. We can move. Lapi now. No, okay, I will use on the blue. I have another blue. In the question, just replace the verb be with the subject, né? Nós colocamos aqui o verbo be primeiro, razão. Depois o sujeito máscara, e depois o complemento. Vai mudar o sujeito? Não. Vai mudar o verbo be? Não. Ele só muda de lugar. Nesse caso aqui, se eu for I, fica am I online? You, are you online? It, is it online? We, are we online? And they, are they online? Ok? Easy. Any questions? Alguma dúvida? Para descer. I think we are passing to lap now. Yeah. Pessoal, do lip foram só esses exercícios. Ah, can we check challenge yourself? Yeah. Vamos só dar uma olhadinha lá no challenge yourself, lá no final. Que ele sempre traz algumas questões de tudo que foi visto dentro desse capítulo, né? Então, deixa a gente só confirmar com vocês se vai ter... I think there's the number 3. Yes, it's a mixed one. But they are talking about question words too. Yeah. Yeah? So let's make number 3 together. Vamos fazer o número 3 juntos? Então, o Lipe, página 30. Number 4. 3 and 4, yeah, yes. Yeah. Lipe, página 30. Esse a gente não passou lá na lista, então vamos fazer juntos. Abram aí o livro de vocês, peguem o lápis. Havendo alguma dúvida, mandem lá no chat, por favor. Ok.
Number 3, circle the correct form to complete each sentence. Vamos circular a forma correta para completar cada frase. Ok? Nós temos aqui duas palavrinhas que a gente usa para perguntas. Okay? Perguntas ou afirmações também, né? Mas nesse caso a gente usa para perguntas. Esse aqui seria usado, é usado para pessoas. Esse aqui é usado para coisas, ok? Então, quando eu pergunto, what is this? Falando, o que é isso? E quando eu pergunto, who is she? Estou perguntando, quem é ela? Que não está aparecendo agora assim. Então, quando eu falo, who? Eu estou perguntando, quem é a pessoa, ok? Então, nesse caso, your sister. Sister, é uma pessoa ou uma coisa? É uma... Isso, uma pessoa. Então, com uma pessoa, a gente vai usar what ou who? O? Who? Exatamente. Então, quando essa pergunta aqui fica, who is your sister? Quem é a sua irmã? Ok? Very good. Letter B. My uncle is not or are not American. He is or are Australian. Então, vamos lá. My uncle. Lembra que eu posso usar o he? A gente viu isso na aula passada. Na segunda frase, como sujeito aqui, porque eu já expliquei quem é esse he. Não é o he, ele, um cara lá qualquer, sei lá de quem que eu tô falando. Tô falando de my uncle, right? My uncle é meu tio. Então, se é meu tio, eu posso substituir por he. Vai ser qual o verbo to be? Is ou are? Tanto faz se é uma negativa, não é? O que interessa é eu saber qual é o verbo to be. Então, he is, my uncle is not American. He is Australian. Então, ele não é americano, ele é australiano. O is aqui na negativa e o is na afirmativa. Percy, my family name, am ou is Santos. Galera, quando que a gente usa o am? Só quando eu estou falando de mim. I am, ok? Então, nesse caso, eu estou falando de mim? Estou falando da minha família, mas não especificamente eu. Então, nesse caso, o nome da minha família é uma coisa, is Santos, ok? Letter D. It's a question, right? É uma pergunta. Então, vai começar com o verbo to be. Como que eu vou saber qual verbo to be usar? Vou olhar lá o sujeito. Your teacher. Lembra que teacher pode ser tanto para homem quanto para mulher. Eu posso falar da professora ou do professor. Professora ou professor, eu vou substituir por he ou she, né? A terceira pessoa do singular. Então, eu já sei que a terceira pessoa do singular, a conjugação do meu verbo to be fica is. Is your teacher Brazilian? Só um. Então, vai ser singular, terceira pessoa, conjugação is. E letter E, a turtle. Is or a nice pet. Como é que a gente sabe que é uma ou mais tartarugas? Primeiro que a gente pode ver pelo sujeito e pelo complemento. Aqui nós temos o indicativo de unidade. É só uma tartaruga e é um animal legal. Okay? Então, nesse caso, a turtle are. A gente só usa para plural ou quando tem o you or. Nesse caso aqui não é você. É você é. Então, é só uma tartaruga, ok? A turtle is a nice pet. Right, pessoal. Any doubts on number 3? Alguma pergunta da número 3? É muito fácil, né? Vocês estão dominando. Tô muito youtuberzinho, velho. Já se inscreveram no canal? Oh, we have number 5 too. Dá pra dar um... Okay, number 4. Complete the sentence with the correct form of verb be. Okay, só verb be, okay? Letter A. Sarah. Sarah, qual é o sujeito? She. She, qual é o verb be? Is, okay? Sarah is my mother and my teacher. It. E aqui já tá o sujeito. It. Is. It is funny. Letter B. My dog is small with big ears. It is so cute.
cute. Então, my dog is an animal, right? Um animal só, eu vou usar it, se eu fosse trabalhar com uma pessoa do sujeito. Então, como é que fica meu verb to be? My dog is small with big ears. It is so cute. Letter C. Not interrogative. Aqui, the question mark. E the verb be is the first word. Né? Aqui nós temos uma pergunta e o verb to be é a primeira palavra. Aqui ele já dá o sujeito. You. Qual é o verb que a gente usa com you? Are you our new teacher? Letter D. My cousin, chuchu, from Italy. She, chuchu, French. Aqui a gente tem o mesmo caso da questão do item lá no número 3. Tá? Primeiro ele fala my cousin. Então podia ser meu primo ou a minha prima. E na segunda, como eu já sei que é meu primo ou minha prima, aqui ó, she, então é minha prima. Então eu posso traduzir ela só, ok? My cousin, plural, ou singular, terceira pessoa do singular. Eu posso substituir por she. O verb to be fica is. My cousin is from Italy, she is French. Se eu uso o is aqui, eu vou usar o is aqui também, tá? É mesmo, continua sendo a mesma pessoa do sujeito, ok? E letter E, mesma coisa. Só que aqui ele deu o nome, né? Henry, tarará, my grandfather. He, tarará, nice. Aqui, a gente já sabe qual é o sujeito, né? He. Aqui ele deu o nome, para depois ele contrair, só colocando o pronome. Então, aqui nós temos Henry, só uma pessoa. Se é só uma pessoa e é ele, então aqui a gente pode usar... Is, a gente tem que usar, né, no caso. E he is também nice. And letter F, we do have a question. Temos uma pergunta na letter F. Para eu saber qual vai ser o verb to be que eu vou colocar no início dessa frase, preciso saber quem é o meu sujeito, right? Aqui ele me dá meu sujeito como she. Já vimos em todas as questões que quando eu uso she, meu verb to be é is. So, is she your aunt, ok? Ela é a sua tia, right? Guys, we do have number 5, too. It's a rewriting sentence exercise. We still have 20 minutes. Ok, nós temos que reescrever essas frases colocando o verb to be, ok? Tá vendo aqui na letter A? My sister, a music teacher. O que tá faltando aqui? O verb be. My sister. My sister. Já temos o sujeito, né? Minha irmã é o quê? Is... music teacher. Opa, okay. Então, pessoal, ficou faltando o quê? Entre o sujeito e o complemento, o verb to be, ok? My sister is. Mesma coisa na letter B. Mas quem é meu sujeito na letter B? Robson and Tina. Tá bom? Então, é o Robson e a Tina. Eu poderia substituir isso aqui por they, não poderia? Eu não sou nem o Robson, nem a Tina. Então, eu tô falando sobre eles. Então, a pessoa é they. They, good friends. Então, Robson, meu senhor. Só quando ela é de. Robson e Tina. Qual é o meu verb to be que eu tenho que colocar aqui entre o sujeito e o complemento? Are. They are good friends. Ok? Ok, letter C. We have a interrogative, ok? Se temos uma interrogativa, o que vai vir primeiro? O verbo be, ok? Nesse caso, quem é o sujeito? O sujeito is my brother. My father and my brother, ok? Então, são eles. No mesmo caso aqui da letter B. Eu estou incluso? Não. Então, é
they, qual é o verb que eu uso? É o are my father and my brother. At home. And now for closing, letter D, I not 10, I 11. Qual é o verbo to be para I? Lembra que o I é o único que só tem o verbo to be só para ele. Então, entre o sujeito e o complemento, I am not 10. Eu não tenho 10 anos. I am 11. Eu tenho 11. Caraca, meu. Você 11 anos. Grande. Ok? So these were those are the sentences. Any doubts? Any questions? So let's move. Pessoal, vamos agora sim pro app, por favor, rapidão. Alguma dúvida? Fazer uma pergunta. Aí vocês respondem aí. Quando eu falo you and I, qual é o verbo be que eu utilizo, né, nesse caso? Quando eu falo, o sujeito é you and I, best friends. Respondem aí. Pode ser com trecho de música também. This one is the number 6. What? Okay, they are asking for it. Are they asking for it? I'll use only this one because they have more ink than mine. Pessoal, a gente não tem canetão preto aqui agora, tá? Mas fica o comentário de vocês. Para a próxima aula a gente traz o preto. Mais fácil, né? A gente vai usar isso que tá mais forte para vocês verem. E você vê maior. Letra. Letra é gigante. A gente vai tomar. Ok, number 6. Página 13, ok? Página 13, tá do lápis agora. Já pegaram. Página 13. Okay. Complete the sentence with the correct form of the verb be. É a mesma coisa lá do lado. Okay? Do livro. Pay attention to the subject and check if the sentence is affirmative, negative or interrogative. Okay? Aquela questãozinha que a gente vai ter que ver se qual que está em qual tempo, né? Se está em qual forma. Na afirmativa, negativa, interrogativa, e de acordo com o sujeito a gente vai colocar o verbo. Ok? Letter A. My dream to visit India. We have just the letter F or we have the... My dream to visit India. Meu sonho é uma pessoa? Não, seria muito romântico, né? Mas aqui nesse caso, não. Meu sonho é o quê? Meu sonho é visitar a Índia. Nesse caso, meu sonho está na afirmativa. Aqui, ó. Afirmativa. E é uma coisa, né? Está só no singular. Está no singular. Então, nesse caso, my dream is to visit India, ok? Letter B. My grandparents, Brazilian. Tá? Uma negativa. They, from Rome, Italy. E aqui, afirmativa. Com ser uma negativa, eu já sei que tem que ter o not, right? My grandparents. É o sujeito. Plural, tá vendo? Todas as pessoas do plural, qual é o verbo to be? Are. Então, my grandparents are. Se é uma negativa, eu preciso do not. Are not Brazilian. They. Agora a afirmativa é só o are. Tá bom. Letter C.
Tananã. Aqui a gente tá pra ver que é uma interrogative, né? Who is your classmate? É, qual é o sujeito aqui nesse caso? Who is, né? É, qual é o pronome que a gente pode substituir por esse nome? É o he, né? E qual é o verbo que a gente utiliza com he? É o is. Is he your classmate? Yes, he. Affirmative. Yes, he is. Ok? Aqui nós temos uma short answer. Tá perguntando. É, Luiz é seu colega de classe? Sim, ele é. Ok? Letter D. Sônia, 13 years old. É uma afirmativa, ok? Então, Sônia is a girl or a woman. É uma mulher ou uma menina. Eu posso substituir por she. Qual é o verbo to be? Is. Sônia is 13 years old. Ela tem 13 anos de idade. E letter E. How? Interrogative. Because the verb is the phrase. É, tá na frente do sujeito, né? Então, aqui. Qual é o sujeito aqui nesse caso? Já dá. You. Qual é o verbo que eu utilizo com you? How are you? How are you? Como você está? I. Tá vendo que eu tô. Como eu, quando eu pergunto pra você, você responde o quê? Exatamente. How are you? I am great. Então, tá vendo que mudou o sujeito da pergunta para o sujeito da resposta? Sim, porque quando eu pergunto how are you, eu tô perguntando pra você. Você não vai dar uma resposta pra você mesmo, entendeu? Você não vai se perguntar. É meio estranho. Então, como você está? É. Eu estou bem. Exatamente. Né? É uma conversa, entendeu? Então, I. Lembra que o I só tem um verbo be. Como tá na afirmativa, fica I am great. How are you? I am great. And letter F, Luiz and Thiago, they are the subject. Então vamos lá. Quem é meu sujeito? Luísa and Thiago. É uma pessoa só? Lembrando que no Harry Potter ele substitui o Thiago por James, right? Yeah. Muito importante. Então, Luiz and Thiago, ou James. São mais de uma pessoa, não são? Eu posso substituir por they. Todas as pessoas do plural, o meu verbo to be fica are. Então, Luiz e Thiago, they are siblings. Negative, então preciso acrescentar o quê? They are not ou they aren't. Thiago, tchu-tchu-tchu, Luiz's cousin. Agora presta atenção, o sujeito vai ser apenas o Thiago. Então, Thiago is Luiz's cousin. Então, Thiago, ele é primo da Luísa. They are not siblings, right? Ou James. How many minutes left? Okay. We have the G89. Letter. Pode subir mais um pouquinho só para colocar o G. Okay. Letter G. My brother. My dog. Dog. Sorry. My dog. Meu cachorro. Small. Pequeno. Né? Nós temos aqui na negativa. Se é meu cachorro, é uma coisa. Eu não tô colocando aqui o nome dele, tá bom? Senão eu poderia colocar como se fosse ele ou ela. Eu colocaria uma afeição a mais. Ok? My brother. Oh, my dog. My dog. Nesse caso, qual é o verbo que eu utilizo com dog? Is, ok? Só que está na negativa. Então, my dog is not small. Ou my dog isn't small, ok? It, afirmativa. Se é it, qual é o verbo que eu vou usar? It. It is a Dalmatian. Very big Dalmatian. Very big and noisy. Guys, let's see. Letter H.
It's a question, right? É uma pergunta. Então, ela já começa com o verbo to be. Tchau, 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 tchau. Our English teacher from England. Então, quem é o meu sujeito? Our English teacher. Vai ser ou um rapaz ou uma lady. Então, is our English teacher from England. Se fosse teachers, seria they, né? Plural. Seria are. O nosso professor ou nossa professora de inglês é da Inglaterra? No, he... Aqui, ó, ele me dá que é um professor. No, he isn't. Não, ele não é. He is Australian. Ele é australiano, ok? Ok. Letter I. I. Tadã, a teacher. Nesse caso aqui nós temos uma negativa, ok? So, I, qual é o verbo be que eu utilizo? Am, só que está na negativa. I am not a teacher. I am am a student, ok? Eu não sou um professor, sou um estudante. I think that we don't have time. Pessoal, é... A gente conseguiu corrigir alguns exercícios, né, que foram passados para vocês, a grande maioria dos que foram passados para vocês já. Para quem não tinha feito ainda, estava fazendo junto com a gente, é, terminem os exercícios agora do app. E na próxima aula a gente já inicia a aula só fechando esse conteúdo, tá bom? Para poder entrar no conteúdo novo. É importante que todos os exercícios que a gente faça, a gente tenha correção. Para a gente saber se tem erro, se não tem, se tem dúvida, se não tem. E se a gente realmente está dominando o conteúdo, beleza? É só com o exercício que a gente vai saber se vocês... Vocês vão saber se vocês estão aprendendo mesmo ou não, ok? Então, have a nice day. It's a glad, I'm glad to be here with you. Oh, yes, we are. Sexto Géia, vocês são os mais lindos. Vai criar discórdia. São sim. Tô com saudade. É, porque ela é conselheira, tá, gente? Quando você chamar, quando eu chamar vocês no vídeo, apareçam. Tá bom? Mais de três. Vou marcar uma conversa. Beijo. Miss you. Bye, bye. Bye, bye. Thank you.